Boa noite, Python Brasil, para quem está no Brasil, para quem está na Europa é quase bom dia, brincadeira, é boa noite também. Sou Mário Sérgio, estou aqui hoje para apresentar a última keynote dessa parte de palestras da Python Brasil. Então, para quem por algum motivo não consegue me ver agora, eu sou um homem pardo, de barbas negras, cabelo também cacheado escurinho, e estou com o chapéu do meu avô, um chapéu. Eu não sei o estilo desse chapéu, mas é um chapéu redondinho, assim, de pessoas mais velhas gostam de usar esse tipo de chapéu. Eu tô com a camisa super lindona, que é a minha camisa preferida do meu guarda-roupa, que é da escrito Pai Ladies, nas cores da bandeira LGBTQI+. Esse sou eu. Estou aqui hoje para fechar esse ciclo de palestras da Python Brasil, lembrando que sábado e domingo nós teremos sprints e tutoriais. A agenda está no site da Python Brasil e também toda a interação da comunidade está acontecendo no Discord. Então, porventura, se você caiu aqui no YouTube agora para assistir a palestra, o Keynote, da Ana Paula Gomes, aqui no comentário desse vídeo, no YouTube mesmo, você consegue ter o link para o Discord, que é uma plataforma de comunicação onde a comunidade está conversando, está fazendo as perguntas para as pessoas que estão palestrando aqui. Então, fique à vontade, entre no Discord, participe lá, interaja com a comunidade. Lembrando, os links estão aqui no comentário desse vídeo, tá bom? Bom, eu estou aqui super nervoso porque eu tive a honra de ser convidado para ser host de uma pessoa que eu sou muito fã. Ana Paula Gomes, ela é uma unanimidade na comunidade de tecnologia, na comunidade de dados abertos, é uma pessoa, no meu ponto de vista, muito importante para a nossa democracia no Brasil. E eu vou descrevê-la agora. Ela é uma baiana, uma pessoa da Bahia, vivendo em Berlim, engenheira de software e mestre em ciência da computação na renomada Universidade Federal de Minas Gerais, embaixadora de inovação cívica na Open Knowledge Brasil e fundadora do Dados Abertos Feira, uma iniciativa de fomento à transparência em Feira de Santana, no estado da Bahia. E ela também tem um jargão que se chama louca do Open Source. Ana Paula Gomes, boa noite. Boa noite, Mário. Muito emocionado estar aqui com você. Eu vou me retirar e nos presentei aí com seu keynote na Python Brasil. Boa sorte. Obrigada, Mário. Obrigada por essa apresentação maravilhosa. Acho que nem mereço tudo. Mas é isso aí, gente. Estamos chegando mais ao fim de mais uma Python Brasil. Obrigada a todo mundo que resolveu sextar comigo hoje. Eu estou muito honrada de ser uma das keynotes. Essa semana só teve fera. Apresentando. E eu quero dizer que a organização ela se superou nessa edição online, então parabéns à nossa Big Kahuna e a todo mundo que fez essa edição possível. Quero agradecer também ao meu esposo e aos meus amigos que me ajudaram com várias discussões, vários pensamentos para montar esse keynote, chamado Soft, mas nem tanto, colaboração e comunicação. Bom, antes de começar, eu quero dedicar essa palestra à minha irmã Camila. Ela faleceu de câncer esse ano. Quero dedicar também esse keynote às mais de 160 mil vítimas da Covid-19. Esse ano ele não foi fácil. Ele foi um ano que fez muitas vítimas. E eu acredito que todo mundo aqui conhece alguém que foi vítima de alguma maneira ou outra do ano de 2020. E do fundo do meu coração, eu torço para que a gente encontre o conforto que a gente precisa nesse ano tão difícil e que venham anos melhores. Bom, e eu quero que vocês me conheçam um pouco mais. Como o Mário falou, eu sou Ana Paula Gomes, sou baiana, natural de Feira de Santana, a terra do Bira, do Jô Soares e do vocalista do Baiana System. Eu tinha escolhido o curso de Direito, na verdade, como carreira, lá pelos 13 anos de idade, mais ou menos, eu decidi que eu queria ser operadora do Direito, mas eu não passei no vestibular da única universidade pública que tinha em Feira de Santana naquela época. E meus pais não tinham como pagar uma faculdade para mim, então minha mãe sugeriu que eu fizesse um curso técnico, para eu poder ter uma profissão e então pagar minha faculdade de Direito. E dentre as opções naquela época, a que eu achei mais interessante foi o curso técnico informática.
Mas na verdade eu não sabia muito bem o que as outras coisas faziam, né? Muito menos o curso de informática, na verdade. É, eu usava Orkut na época, né? O antecessor do Facebook. Então achei que seria uma boa ideia, né? Fazer o curso para poder ficar navegando na internet. É, o curso ele tinha duração de 2 anos. E até metade do curso eu estava muito obstinada a fazer direito. Mas aí chegou no módulo de programação e eu fiquei completamente apaixonada. Eu achei a coisa mais fantástica do mundo e aquilo parecia abrir tantas portas, tantas possibilidades e, sei lá, nada parecia impossível, na programação. Então foi aí que eu resolvi mudar de área. E eu confesso para vocês que eu ainda assim me sinto da mesma forma hoje sobre programar, essa mesma euforia, essa mesma empolgação. É, logo depois do curso técnico, eu fui para a Universidade do Estado da Bahia, em Alagoinhas, uma cidade próxima à Feira de Santana, e lá eu me formei em análise de sistemas. Mas até aí eu só tinha trabalhado profissionalmente na área de qualidade de software, né? E como é que eu conheci Python, né? Na verdade, depois que eu me formei, eu resolvi que eu precisava aprofundar meus conhecimentos em ciência da computação, na parte mais teórica, talvez um pouco de pesquisa. E aí eu acabei optando por fazer o mestrado. Eu mudei de Feira de Santana para BH, para poder estudar na UFMG. E lá o meu grupo de pesquisa usava Python para coletar dados e fazer análises, né? Eu cheguei um pouco antes do carnaval de 2014 e eu acabei dividindo. O meu carnaval entre bloquinhos de rua, lá em BH, e o curso de Python da Code Academy. E o resultado disso foram alguns scripts para coletar tweets, do check-ins que as pessoas faziam no Foursquare, na época o Foursquare era muito usado, para ver o que elas faziam, né, durante o carnaval em diferentes cidades do Brasil. E aí foi amor à primeira linha de código. Bom. Como o Mário falou, hoje eu contribuo bastante para projetos de código aberto, como esses da imagem que vocês estão vendo, à esquerda, o Model Bakery, no meio, dados abertos de feira. O dados abertos de feira hoje é o meu xodozinho, é uma iniciativa para fomentar a transparência e os dados abertos na cidade. E embora o nosso foco seja muito local, o meu sonho é que Feira de Santana seja uma referência no controle social e na transparência para outros municípios. E por isso a gente sempre tem discussões de como o que a gente está fazendo pode ser replicado por outras cidades, seja uma análise, seja bots, seja, o que for. Apesar do projeto ser um bebê ainda, a gente já conseguiu bastante coisa legal e hoje a gente tem pessoas do mundo inteiro contribuindo, que me deixa muito, muito feliz, muito realizado. Inclusive, amanhã tem sprint do Dados Abertos de Feira, e no domingo tem sprint do Model Bakery. O Serenata de Amor, que é um projeto muito conhecido na comunidade Python e na comunidade de jornalismo também, foi o que me motivou a procurar saber mais sobre essa área de tecnologia cívica que tenta conectar o governo, tecnologia e pessoas, né? Essas três coisas. Então, hoje eu faço parte da rede de embaixadoras de inovação cívica da Open Knowledge Brasil, que conta com um time simplesmente sensacional e que faz um belo trabalho no Brasil. Bom, mas chega de falar de mim, né? Vamos falar de colaboração. Bom, vocês já pensaram se a gente não pudesse colaborar? Sim, já passou pela cabeça de vocês algo assim? Alguns anos atrás, eu me mudei para Berlim. Eu moro aqui há mais ou menos 3 anos. E logo quando eu me mudei, eu resolvi ir em um desses passeios turísticos, a pé pela cidade e tal. E desse tour, a gente passava pelo um dos pontos mais famosos, né? Tipo, Ilha dos Museus, Portão de Brandeburgo e tal. E um dos lugares é a Bebelplatz. A Bebelplatz é uma praça muito grande, com um espaço bem vasto. Lá acontecem muitos eventos e tudo mais. E bem no meio dela tem um monumento bem interessante. Tem um buraco no chão tapado por um vidro. Assim, bem no meio da praça. Aqui nessa foto vocês podem ver melhor a Bebelplatz. Bom, o que que esse monumento significa, né? Em 1930, a Alemanha nazista, sob o comando de Hitler,
havia declarado uma caça à diversidade, né? Diversidade de pensamentos, de raças, de culturas, ou qualquer coisa que fosse de diferente. E nessa época houve uma queima enorme de livros em diversas cidades da Alemanha. A lista de obras era imensa, mais de 3 mil obras estavam na lista de livros proibidos, desde romance, ficção, até clássicos da psicologia, como Freud. E essa praça é onde essa queima aconteceu em Berlim. E esse buraco no chão, na verdade, dá para um lugar todo branco, como se fosse uma sala, cheia de prateleiras vazias. E essas prateleiras significam, na verdade, os inúmeros livros que foram queimados, né? É uma maneira de fazer com que todas as pessoas que passem por ali lembrem do que aconteceu, e entendam porque elas não devem repetir isso. E aí, né, talvez você deva tá até pensando aí agora, tipo, o que é que essa pessoa tá falando? O que é que isso tem a ver com a Python Brasil? Muito bom. Quando eu estava lá nesse passeio e o guia começou a contar essa história, eu fiquei muito impressionada, né? E aqui em Berlim é uma cidade muito interessante, porque tem várias coisas que são meio enigmáticas e cheias desses significados, e aí quando você descobre a história, simplesmente abre sua cabeça de um jeito muito louco. E essa história, na verdade, ela me fez pensar, o que será que aconteceria se fosse proibido colaborar? Se todo o trabalho open source, por exemplo, fosse queimado do nada e a gente não pudesse mais fazer nada com outras pessoas, ou compartilhar conhecimento, ou dividir o nosso trabalho. Bom, e agora, nesse momento, eu queria que a gente tirasse alguns minutos para exercitar um pouco da nossa imaginação e tentar pintar na nossa cabeça um pouco disso. Tentar pintar um mundo onde as regras do rolê incluem não colaborar. O que que mudaria para você se a gente não pudesse colaborar? Bom, vamos tentar. Eu vou tentar fazer com vocês o mesmo exercício que eu fiz comigo mesma. O que que mudaria no meu dia a dia? No caso, quer dizer, da vida de qualquer pessoa desenvolvedora, o Stack Overflow é parte essencial, né? Então, nesse mundo onde é proibido colaborar, acabou o Stack Overflow. Você não pode mais usar o Stack Overflow nem para perguntar, nem para responder, nem para votar numa questão que você achou interessante, nada. Essa questão, por exemplo, é a questão que foi mais visualizada, dentre questões Python. E ela foi perguntada há 12 anos. Ela foi visualizada mais de 2 milhões de vezes. Ou seja, muita gente foi ajudada. E agora, nesse mundo sem colaboração, você não pode mais usar o Stack Overflow. Bom, nada de GitHub, Bitbucket, GitLab, nada de Gish. Nada de compartilhar um arquivo zipado com um coleguinha. Você não pode mais compartilhar o seu código nesse mundo sem colaboração. Não pode também pedir ajuda no Twitter. Não, não vale mais. Publicar um texto, um tutorial, um vídeo no YouTube para compartilhar conhecimento? Né. Publicar uma biblioteca para outras pessoas usarem? Proibido também. Você já pensou em ter que codar a sua própria linguagem de programação? Bom, graças a qualquer coisa, esse não é o nosso cenário. E ao contrário dessa distopia maluca que eu acabei de descrever para vocês, a gente tem um cenário muito diferente. Hoje o Python já recebeu contribuições de mais de 1.300 pessoas diferentes. E de acordo com dados de 2019, nós somos hoje mais de 8 milhões de Pythonistas. 8 milhões de pessoas é o mesmo que a população da Suíça, ou da Áustria, ou da Serra Leoa. É muita gente. O Django, que é um dos frameworks web mais populares, já teve contribuições de mais de 2 mil pessoas diferentes. Isso todos os dados de acordo com o GitHub. Eu não contei GitLab. Nem Bitbucket, ou outro repositório que tem tido antes. E hoje, no mundo inteiro, mais de 520 mil projetos que estão no GitHub usam o Django. O PyTest, que é o runner de testes, acho que um dos mais populares, mais popular até do que o built-in do Python, já teve mais de 500 pessoas diferentes contribuindo, e hoje é usado em mais de 220 mil projetos.
E hoje, por incrível que pareça, até a Microsoft acredita no open source, que é muito louco de pensar. Na minha época de faculdade, por exemplo, a gente sempre ficava nessas discussões, nossa, porque é a Microsoft contra o Linux e tal, aquela coisa. E isso, essa carta que tem no canto superior direito, é uma carta onde o Bill Gates questiona a qualidade do software escrito por pessoas hobbyistas. Pessoas que usam o seu tempo livre para escrever código. Ele não acredita que é possível construir um produto de qualidade, um software de qualidade, com pessoas que fazem isso fora do seu trabalho. E hoje, em 2020, essa carta foi de 1976. E em 2020, vocês podem ver no tweet, embaixo da carta, a Microsoft tem não só. Um perfil no Twitter dedicado ao open source, mas o conteúdo desse tweet é a Microsoft dando as boas-vindas a novos membros da Linux Foundation. E hoje eu uso Windows, mas eu uso com WSL, que está rodando um Ubuntu dentro. Que loucura! Sem colaboração, tudo mudaria. Para mim, seria tudo diferente, porque minha carreira simplesmente não existiria como ela hoje. E talvez eu nem fosse programadora. E eu não poderia ser uma desenvolvedora satisfeita com o meu trabalho sem o que foi e o que é construído por várias pessoas. Eu não sei como vocês estão se sentindo com esse exercício que a gente acabou de fazer, mas para mim é simplesmente bizarro pensar num mundo sem colaboração. Não só dentro da área de programação, mas imagina todas as outras áreas. Se a medicina, por exemplo, não fosse construída em cima desse conhecimento coletivo. E eu confesso para vocês que eu passei um tempo refletindo sobre isso e eu cheguei à conclusão de que é improvável que o ser humano viva sem colaborar e sem depender de outras pessoas. Colaboro, logo existo. Nós precisamos colaborar para existir, para sobreviver, para brilhar. E nós sabemos e assumimos que precisamos colaborar, mas nem sempre a gente age de maneira colaborativa com o outro. De maneira que reconheça o papel do outro no nosso trabalho e na nossa vida. E quando eu penso sobre isso, alguns questionamentos surgem na minha cabeça. Como? Por que às vezes agimos como se não precisássemos das pessoas? O quão longe chegaríamos se o nosso trabalho não fosse feito em cima do trabalho dos outros? Quantas pessoas compartilharam conhecimento para que você fosse quem você é hoje? Bom, para alguma dessas perguntas, eu sinceramente não tenho as respostas, mas eu sei que a gente pode fazer melhor, colaborar com outras pessoas. Existem formas da gente colaborar melhor. E por isso eu quero deixar algumas dicas de coisas que eu acredito, sem estudo científico nenhum, só algumas coisas. Já do campo da psicologia, outra só da minha cabeça, mas que eu gostaria que vocês usassem como um início para poder refletir a respeito, não tomando tudo como uma verdade absoluta, mas como coisas para pensar. Então, como colaborar melhor, segundo o Instituto Ana Paula Gomes de Pesquisa? Reconheça suas fraquezas. É muito comum querer esconder o que não sabemos. A gente tem essa preocupação desnecessária, sobre o que o outro vai pensar, se ele vai ver a gente como mais fraco, como menos inteligente, como uma pessoa que não vale a pena. E esse comportamento faz com que a síndrome do impostor, aquela sensação de que todo mundo sabe muito mais que a gente, tome conta de nós, né? E na segunda-feira, a Melissa, keynote de segunda, falou uma coisa super interessante, que foi: somos todos iniciantes. E a gente precisa simplesmente abraçar isso. Por mais que a gente tenha, sei lá, experiência na área, por exemplo, a gente está iniciando em várias outras coisas. Todos os dias, várias tecnologias diferentes surgem, a gente tem que estudar tudo de novo, tem que apanhar, tem que ir no Stack Overflow. A segunda coisa é: peça e aceite ajuda.
Quando a gente se coloca num lugar onde existem várias coisas que sabemos e várias outras coisas que não sabemos, abrimos portas para que outras pessoas se aproximem e colaborem também. Mas a gente tem que exercitar isso, esse pedir ajuda, mesmo correndo o risco da gente machucar o nosso ego, da gente ser visto pelo outro como uma pessoa que não sabe menos, que sabe menos, por exemplo. A gente tem que saber aceitar ajuda também. Às vezes a pessoa vai te oferecer ajuda espontaneamente, mas não sei, por alguma insegurança, a gente pode simplesmente dizer que não. E o meu conselho é: tente se abrir para os outros, confiar, delegar, se permitir colaborar, fazer junto. E a terceira coisa é: valorize a comunicação. A comunicação é a chave, é o combustível, é tudo para a colaboração. E a gente precisa discutir a comunicação e levá-la a sério como qualquer outra habilidade técnica. A comunicação não é uma soft skill, ela é uma skill muito difícil, na verdade. E ela é tão importante que eu quero falar um pouco mais a respeito dela hoje. Bom. Na minha opinião, a comunicação é uma habilidade mais importante para a pessoa desenvolvedora. Mas, infelizmente, ainda é muito subestimada. E essa classificação da comunicação como soft skill só atrapalha isso, só atrapalha o nosso pensamento, a nossa vontade de ir atrás e melhorar essa habilidade. Mas se você parar para pensar, tudo gira em torno da comunicação. As mensagens de commit, as histórias, as descrições de pull request, as perguntas que fazemos, os testes que escrevemos, como damos, como recebemos feedback, como a gente entende o que tem que ser feito, como a gente combina o que tem que ser feito. A gente precisa negociar para receber um aumento. A gente precisa se comunicar para denunciar um escroto para o RH. E para tudo. Então, assim, você precisa se comunicar com clientes, com usuários, com familiares, com amigos, com parceiros, com todo mundo. Todas as nossas interações e decisões passam pela comunicação. E como qualquer habilidade importante, a gente tem que trabalhar essa habilidade para sempre. Porque até o dia que a gente morrer, a gente vai precisar se comunicar com as outras pessoas. E infelizmente não tem um bootcamp de comunicação, onde depois de 3 meses a gente sai sendo um comunicador fantástico e maravilhoso e não precisa nunca mais voltar para esse assunto. É preciso que a gente entenda melhor o porquê que se comunicar bem é difícil e como a gente faz para se comunicar melhor. E eu separei algumas teorias da comunicação. Que eu acredito que podem ser úteis para a gente refletir melhor sobre a maneira com que a gente se comunica. Bom, a primeira teoria é o The Frame Effect. O nosso cérebro, ele é cheio de truques, né? Quando a gente conhece uma pessoa pela primeira vez, por exemplo, a gente classifica essa pessoa, né? Então, a gente tem a impressão. Se essa pessoa é inteligente ou não, se ela é tímida ou não, se ela fala muito ou não, e não importa se essa pessoa está tendo um dia ruim, se ela simplesmente não tem outras coisas na cabeça, ou qualquer outro motivo, né? E a gente precisa tomar muito cuidado com como a gente se comunica para ser o mais assertivo possível e sair dessas armadilhas que o cérebro acaba criando para a gente. De acordo com essa teoria, a comunicação ela não acontece de maneira direta. Ela engloba o contexto, a classe social, o nível de conhecimento, o background e também onde a gente está. E uma analogia interessante para essa teoria é como a gente vê um quadro. A gente pode ver a mesma pintura em um quadro jogado no meio da rua, no lixo, ou em um museu. Em cada situação onde você tá, você vai encarar diferente aquele quadro. A primeira, você pode simplesmente achar que é lixo. A segunda, você pode pensar que, nossa, esse aqui é uma verdadeira peça de arte. Bom, a segunda teoria é ouvir ativamente.
Na comunicação, objetivamente, é algo que requer foco e determinação. Você tem que realmente querer ouvir aquela pessoa. Não apenas o ruído de quando ela fala, mas realmente entender o que é que ela está querendo dizer. E a primeira regra para ouvir melhor é resistir falar sobre você mesmo, que para mim é a coisa mais difícil do mundo. Porque toda vez que alguém conta alguma história, a gente vai lembrar de algo que aconteceu com a gente e a gente quer compartilhar também. Porque a gente se relaciona com aquela história, a gente se identifica. Mas, na verdade, a gente pode acabar mudando completamente o assunto e não colocar o outro em primeiro lugar. A segunda coisa é, repare nos detalhes. Isso vai ajudar você a entender melhor o contexto e preencher os gaps que o seu cérebro provavelmente está criando. A terceira coisa é, faça perguntas. Perguntar ajuda a gente a sair do lugar onde o nosso cérebro está, tipo, fazendo especulações por causa de experiências anteriores, por exemplo, e ajuda a gente a se conectar de fato com a realidade. Isso é simplesmente fantástico, a gente aprender ativamente a entender que o nosso cérebro é cheio de padrões que a gente não tem controle, sei lá, em questão de milissegundos a gente, sem querer, já pensou. E quando a gente pergunta, a gente está realmente, genuinamente interessado em saber sobre a outra pessoa, a gente consegue ser mais fidedigno ao que a pessoa está querendo dizer, a quem ela é. E por falar em fazer perguntas, eu sempre, sobre fazer perguntas, eu sempre me lembro de um workshop que eu fiz há, sei lá, eras atrás. E o consultor desse workshop, ele ensinou para a gente que fazer perguntas de suporte era muito importante para se comunicar bem. E perguntas de suporte nada mais é que pedir uma confirmação do que a pessoa entendeu. Seja você a pessoa que está ouvindo ou a pessoa que está passando uma mensagem. Então, se você for a pessoa que estiver ouvindo, para confirmar mesmo que você entendeu aquilo que a pessoa quer dizer, você pode simplesmente perguntar. Falar, né, no caso. Deixa eu ver se eu entendi. Você quis dizer, blá blá blá. E isso vai ajudar você a confirmar o que você entendeu. Bom, uma outra teoria é o small talk, o famoso jogar a conversa fora. Para a gente se conectar, a gente precisa conversar. E até para jogar conversa fora, existe uma teoria, né? Que até esse keynote eu não sabia. E como é que a gente pode ser melhor nesse jogar a conversa fora? A primeira coisa é, peça um conselho. No meu caso, o conselho que eu sempre peço para as pessoas é sobre plantas. Eu sou terrível, criando plantas, infelizmente as minhas plantas sempre morrem. E desde que eu mudei para cá, para a Alemanha, isso se intensificou terrivelmente, porque aqui as estações do ano são bem definidas, e quando chegou o outono, por exemplo, as minhas plantas já morreram todas, e eu fico desesperada, sem saber o que que eu faço, e as pessoas já estão muito acostumadas. Eu até fiz parte de um workshop chamado Como Não Matar Suas Plantas, mas não deu muito certo. E toda vez que eu quero conversar com alguém a respeito, ouvir a opinião de uma pessoa, ou tentar engajar mais com ela, eu sempre simplesmente pergunto sobre plantas, falo sobre meu problema com plantas, e sempre dá certo, porque todo mundo tem alguma coisa para contar sobre as plantas que está criando em casa, onde é que a pessoa comprou as plantas dela. E nessa brincadeira eu já até ganhei umas mudinhas. A segunda coisa é, faça uma segunda pergunta. Além do oi, tudo bem? Como tá? E uma pergunta que é legal é: o que que tá te mantendo ocupado esses dias? Ou como é que ou algo que seja mais ou menos nessa linha. Bom, por que isso é importante? Ao invés de perguntar: e aí, como é que tá o trabalho? Porque quando a gente pergunta dessa forma, de maneira mais neutra, a gente dá oportunidade para outra pessoa de falar sobre o que ela quiser falar. E tipo, a gente não é definido pelo nosso trabalho. E a pessoa tem escolha quando a gente pergunta desse jeito. A gente deixa a pessoa livre para falar sobre o que ela quiser falar, ao invés de controlar a narrativa desse caso. E a terceira coisa para uma boa small talk é assumir que sempre temos algo a aprender com o outro.
As outras pessoas sempre têm algo interessante para compartilhar. Como a Melissa falou, nós somos todos iniciantes e ter a humildade de reconhecer que as outras pessoas, todas, não importa quem seja, têm algo a ensinar a gente, é super valioso, super importante. E por último, e não menos importante, uma outra teoria bem relevante é a teoria da comunicação não violenta, que tem como chave ajudar a gente a se comunicar de maneira mais empática, né? Sem julgamentos. Uma outra coisa que é estabelecida pela comunicação não violenta é ouvir o outro para a gente entender ele, não para vencer a discussão. Bom, eu tenho um exemplo sobre isso, que tem a ver com esse tweet do slide. Assim, o Twitter hoje, infelizmente, ele é cheio de exemplos de como não se comunicar, né? De maneira não violenta. E essa situação aconteceu comigo. Eu compartilhei no meu Twitter um link para o debate entre vice-candidatos a prefeito da cidade de Feira de Santana. Eu sei, super boring. E eu convidei as pessoas a verem, né? Para que elas tivessem mais informação na hora de votar, etc. E aí uma pessoa respondeu que assistiu o debate era completamente inútil, né? Aí um amigo meu respondeu a essa resposta da pessoa, de maneira bastante educada, perguntando se acompanhar o debate não era melhor do que não ter nenhuma informação sobre o vice-prefeito. Então a pessoa respondeu com esse tweet da imagem, que diz: "Fiz questão de registrar o meu ponto de vista. O seu é o seu, o meu é o meu, obrigado de nada." E esse tweet é simplesmente o suco da internet hoje em dia, né? As pessoas simplesmente querem vencer as discussões, largar sua opinião por aí sem ter o diálogo completo, né? As pessoas só querem ouvir, só querem falar, elas não querem ouvir. É como se elas estivessem com o som do notebook desligado, mas o microfone sempre ligado. E mais, né? Falar de uma maneira grosseira, uma maneira ríspida, simplesmente fecha todas as portas para um diálogo saudável, né? Então, é realmente muito complicado de manter o diálogo dessa forma. Mas é importante também como a gente lida quando respostas como essa vêm para a gente. E a gente precisa dizer como a gente se sente, ao invés de tipo, ah, seu escroto, etc. Tipo, a gente precisa dizer, tipo, olha, a maneira com que você está falando fez com que eu me sentisse mal. A gente está tentando ter uma conversa educada. Será que você pode, né, elaborar um pouco melhor? Tentar ser um pouco educado. Bom, a gente está chegando ao final dessa palestra. Acho que eu já falei bom algumas vezes. E eu comecei contando minha história para vocês. E a forma com que eu contei, parece até que eu fiz tudo sozinha, né? Mas a colaboração e a comunicação sempre tiveram presentes em todas as etapas da minha carreira. No curso técnico, por exemplo, onde eu conheci programação, eu jamais teria avançado se não fosse por um colega. Um dia eu tive uma crise de choro muito grande no intervalo, porque eu não conseguia aprender Java. Era muito complicado, aquele negócio de OTCP, servlets, etc., e orientação a objeto, tudo de uma vez só. E esse colega me ajudou. Assim, durante o tempo, ele ia para minha casa depois da aula para a gente estudar. E por mais que eu não tenha me tornado programadora naquela época, uma programadora profissional, aquilo foi essencial para que eu tivesse mais confiança na hora de poder codar alguma coisa, né? Codar qualquer coisa. Eu também falei com vocês que depois do curso técnico eu entrei na universidade, né? E logo depois que eu entrei na universidade, tipo, muito pouco tempo, ficou muito claro para mim que eu tinha vários problemas na hora de me comunicar e de me relacionar com as pessoas. E eu era uma pessoa intransigente, e naquela época eu acreditava que eu precisava ser firme, ou que a minha personalidade que era forte, etc. E eu fiz amizade com uma pessoa que era completamente o oposto de mim. Meu amigo Marcos, que é meu amigo até hoje.
E o Marcos, assim, ele é uma pessoa, na verdade, que sabe conversar com todo mundo, não importa quem seja a pessoa. E todo mundo ama Marcos. E a gente costuma brincar que por causa dele eu entrei uma mulher das cavernas e saiu uma pessoa um pouco melhor. E com ele eu aprendi como comunicação é importante. O open source também é uma parte muito significante do que eu faço hoje. Eu sou simplesmente apaixonada por contribuir. E a minha primeira contribuição foi para a documentação de uma extensão do Flask. Foi mudar uns comandozinhos que estava errado, coisa bem pequena. E só foi possível porque um colega de trabalho me incentivou a fazer. E a segunda contribuição foi para o Serenato de Amor. Eu já tinha programado em várias outras linguagens e participado de várias outras comunidades, mas foi a comunidade Python que me empoderou, que fez com que eu me sentisse um ambiente seguro, de colaboração, de pessoas legais, que estão aprendendo e se divertindo, né? Assim como eu. A gente chegou ao fim desse keynote. E eu queria dizer para vocês que essas são coisas que eu tenho refletido, em como ser melhor na minha vida pessoal mesmo, tipo, independente da minha carreira. E eu desejo que tudo isso que eu falei aqui sirva de reflexão do que a gente faz sozinho e do que a gente faz junto. Eu não tenho a verdade absoluta. E tudo isso aqui é um conjunto de reflexões, de conversas que eu tenho tido com os meus amigos a respeito. E, por último, eu queria ler um parágrafo que o Steve Hawking escreveu para uma propaganda. Um parágrafo, não, um textinho. Bom, por milhões de anos, a humanidade viveu como os animais. Então, aconteceu algo que desencadeou o poder da nossa imaginação. Nós aprendemos a falar. E nós aprendemos a ouvir. A fala tem permitido a comunicação de ideias, permitindo aos seres humanos trabalhar em conjunto para construir o impossível. As maiores conquistas da humanidade surgiram em decorrência da fala, e os maiores fracassos pela falta dela. E não precisa ser dessa forma. Nossas maiores esperanças podem se tornar realidade no futuro. Com a tecnologia à nossa disposição, as possibilidades são ilimitadas. Tudo o que precisamos fazer é garantir que continuemos conversando. O que nós fazemos no nosso dia a dia vai faltar o nosso futuro e o futuro da nossa comunidade. Nós não precisamos ser iguais, mas a gente precisa um do outro. E eu prefiro que a gente siga junto, se comunicando. Obrigada, Python Brasil. Opa, estou ao vivo. Tava. O host emocionado talvez não é uma boa escolha, não. Ana Paula, antes de eu trazer as questões do Discord das pessoas, eu queria só te dar os parabéns. A energia que você transmitiu, tudo que você trouxe para a gente. É uma coisa realmente extraordinária. Acho que esse apelo que você fez para a gente continuar conversando é uma coisa que serve para mim, acho que vai servir para muita gente na comunidade, né? Às vezes a gente tem os nossos valores, né? As coisas que a gente acredita e talvez a gente pode estar propagando esse comportamento aí só do microfone, né? Verdade. Enfim, eu tive várias identificações com você ali na sua história e isso me tirou um pouquinho do chão aqui, mas eu já estou restabelecendo. Obrigada, Mari. Parabéns aí, você é completamente incrível para nós. Pergunta, Luciano Ratameiro. Querido Luciano, sua palestra resumiu muito o que eu gostaria que fosse conhecimento comum, mas muitas vezes quebrar essa barreira da intransigência, principalmente no ambiente de trabalho, com relações de poder, é complicado. Como podemos fazer para manter um ambiente comunicativo, quando a empresa como um todo é tudo complicado nesse aspecto? Pergunta na palavra. Olha, assim, sinceramente, se mudar de empresa não for uma alternativa, acho que para esses casos a gente precisa começar um trabalho de formiguinha mesmo.
E a primeira coisa que eu apostaria é tentar cultivar uma cultura de feedback. E assim, independente de você estar numa posição de poder, né, tipo ser gerente, ser diretor, qualquer outra coisa, a cultura de feedback é uma coisa que você já consegue ir passando para outras pessoas, por exemplo. Se você está acostumado a trabalhar com uma pessoa que você tem uma identificação melhor, começa pedindo feedback para ela. E por aí vai. Então, tenta agendar feedbacks, tipo, mensais com o seu chefe ou a sua chefe. E dessa forma, você vai tentando passar ali aos poucos essa coisa de, tipo, ó, esse é o momento de eu te dar feedback. Então, você começa a entender. O espaço para o feedback precisa ser um espaço seguro, onde seja livre de julgamentos, onde a gente consiga passar quais foram os pontos positivos, os pontos negativos. E aí, quando você estabelecer essa cultura de feedback, você já pode trazer o feedback de que a comunicação não tá legal na empresa, sabe? E a cultura de feedback é simples, ter essa cultura é fascinante, porque abre portas para várias outras coisas, né? Não só para melhorar a comunicação, mas também para melhorias técnicas, de como está o sentimento de time geral, por aí vai. Então, eu apostaria em tentar investir na cultura de feedback, pouco a pouco. Muito bem, é a alternativa a mudar, né? Ouça, né? É. Muito bem. Tem muitas palmas para você no chat aqui, tá uma coisa espetacular. Obrigada, Gui. Guilherme Louva. Ô, Gui, eu não lembro como é que pronuncia seu sobrenome. Guilherme Loa, Louva, tem um W no meio, depois você me corrige. Me surpreendeu bastante você dizer que não se comunicava bem na faculdade. Porque você é uma excelente comunicadora. Você buscou ativamente melhorar a comunicação por meio desse espaço ou foi bastante convivência se comunicando? Na verdade, eu lembro de uma situação específica que aconteceu na minha graduação. Eu estava pegando uma disciplina de, acho que geometria analítica, sei lá, qualquer coisa muito difícil de matemática. E eu lembro que as pessoas que estavam repetindo a disciplina queriam uma coisa diferente dos calouros, né? No caso, minha turma. E eu bati o pé, tipo assim, querendo que fosse uma data a prova. E o pessoal que estava repetindo a disciplina e tinha outras coisas para fazer, outras matérias chocando e tal. Eles queriam a outra data e eu arrumei a maior confusão porque eu não queria ser flexível, e, tipo, era a maior bobagem do mundo, né? E depois dessa situação, tipo, a galera veterana ficou assim muito bolada comigo, sei lá, por 1 ano e meio mais ou menos. E claro, o Marcos puxou minha orelha, né? Falou assim, cara, não precisava. E foi aí que eu comecei a ver, poxa, velho, nada a ver essa minha atitude, preciso melhorar. Então, foi mais a convivência, na verdade, porque eu não tinha muita consciência de que eu poderia buscar informação ativamente sobre isso, né? Eu não, sei lá, não tinha podcasts que eu poderia ouvir sobre isso. Então, foi mais pela convivência. Eu passei um problema específico assim, Ana. Eu queria te fazer uma pergunta, porque eu tinha também um comportamento de comunicação bastante agressivo, assim, muito de defesa, né? Eu tinha muitas inseguranças e às vezes eu preenchia essas inseguranças e limitações com uma linguagem mais imperativa. Isso ainda acontece. Estou aqui, comunicação não violenta e tal. Ah, que massa. E eu queria te perguntar o seguinte: eu sinto hoje uns problemas colaterais disso. O seguinte, alguns momentos que eu tive essa comunicação muito agressiva, eu defendi posições que hoje eu não concordo mais, e de forma muito forte. E aí vai naquela coisa do julgamento, né? Porque você falou, pô, a pessoa às vezes está num dia legal, e as pessoas que me viram há um tempo atrás não tiveram, e eu não tive a oportunidade de mostrar a pessoa que eu estou me construindo agora e daqui para o futuro. Você também tem esse sentimento? Você acha que não, que dá para, que faz parte do jogo? Enfim, o que que você acha disso, assim, desse efeito colateral? Eu total, já me peguei em várias situações dessa, tipo, não foram poucas, sabe, de ser intransigente mesmo, inflexível sobre as coisas, defender um ponto de vista ali ferrenhamente. E assim, usando algum, sei lá, um tipo de linguagem, por exemplo, sarcasmo, ironias indiretas e tal.
Mas assim, faz parte do jogo. Infelizmente, quanto seres humanos, a única certeza que a gente tem é que a gente vai continuar errando aí até a gente melhorar. E mesmo que hoje eu tenha uma comunicação um pouco melhor, não significa que, tipo, eu não tô errando, sabe? Às vezes mesmo quando eu vou, sei lá, explicar alguma coisa sem querer eu falar, é lógico, aí depois, poxa, velho, desculpa, não, claro que não é lógico, claro que não é fácil. Só pela força do hábito mesmo. E a gente tem que abraçar isso, sabe? E se os fantasmas do passado voltarem, a gente precisa simplesmente ser humilde, pedir desculpa, reconhecer e tocar o barco. Os fantasmas são importantes também. É, Alanina, eu acho que é Alana, hein? Me corrija se eu estiver errado. Pergunta da Alana. É, muitas vezes eu fico com muita vergonha de tirar alguma dúvida, me aproximar de outras pessoas, pois sinto que estou incomodando ou que a minha dúvida é muito besta. Alguma sugestão de como reduzir essa vergonha, porque ela nunca vai, parece acabar, e ela ri. E começar a dar mais a cara a tapa, né? Olha, no meu primeiro emprego de Python, eu passei muito por isso. E para mim foi uma experiência muito ruim no início, porque, sei lá, trabalhava bastante tempo tentando, né, acompanhar os outros e ficava com aquele sentimento: ai meu Deus, qualquer hora a empresa vai me demitir, que eles vão descobrir que eu não sei nada. E eu ficava com muita vergonha de perguntar para as pessoas, sabe? E ficava muito mal por isso. Mas aí eu aprendi uns truques. Tipo, eu tento pesquisar as coisas no Google, tento pesquisar ali, tipo, ah, o erro que tá dando, as coisas e tal, tentar, né, levantar, dar uma caminhada, beber uma água para ver se muda a cabeça, a perspectiva. Se eu não tiver uma pessoa que é tipo meu coligado ali, ou coligada do trabalho, que eu fique à vontade para perguntar, eu simplesmente reúno todas as informações que eu tenho e aí eu pergunto para a pessoa que provavelmente vai saber, tipo, ó, eu tô passando por esse problema aqui, mas eu já fiz XYZ, esse link aqui diz tal e tal coisa, e, tipo, o que que você acha? Então, tipo, se a gente acaba tirando essa sensação, às vezes, que o outro tem, né, essa impaciência que, tipo, poxa, acabou de ter esse problema e já veio me perguntar. Que não deveria ser assim, inclusive. Mas a gente já vai munido de informação ali. E eu acho que isso ajuda a gente a, tipo, também fazer essa pesquisa e tal, e ficar mais confiante com o que a gente está tentando resolver. E às vezes eu acabo encontrando essa resposta, tentando montar esse roteiro, às vezes eu percebo que eu estava resolvendo o problema errado, porque eu totalmente me perdi no que eu estava fazendo, e por aí vai. É, era a Lana mesmo, tá? Só para confirmar. Pergunta da Priscila Veiga. A Priscila pergunta assim, Ana: já aconteceu de várias vezes, por vergonha ou achar que estou sendo inconveniente, não pedir um feedback? Como pedir um feedback de uma maneira legal, sem colocar a pessoa numa situação de obrigação? Boa pergunta. Deixa eu pensar aqui um tipo. Olha, eu acho que às vezes não tem como não tá nessa situação de colocar a pessoa na situação. Mas acho que quando a gente explica o motivo de receber aquele feedback, acho que fica mais fácil para outra pessoa empatizar com a gente e querer ajudar a gente, sabe? Eu trabalhei na empresa que não tinha cultura de dar feedback, na verdade. E aí, uns meses depois que eu estava trabalhando lá, eu pedi feedback para as pessoas do meu time e ficou todo mundo assim, tipo, feedback? Meu Deus! Assim, como se fosse uma coisa de outro mundo, né? Completamente. Impossível. E aí eu comecei a explicar para os meus companheiros de time que, tipo, ó, para mim é legal receber feedback, porque eu quero saber se eu estou indo no caminho certo, porque às vezes eu recebo alguns comentários no code review que são bem legais, mas eu não sei se tem algumas práticas que eu poderia melhorar além do código. E aí, quando eu comecei a perguntar essas coisas e tal, as pessoas ficaram muito mais abertas na hora de me dar feedback, sabe? E também você pode, tipo, ó, tô te pedindo feedback aqui, mandar um e-mail para a pessoa e tal, mas
Fica à vontade se você não quiser me dar esse feedback. Propor algo também, tipo, uma estrutura para a pessoa, para ela, tipo, pô, feedback, o que que eu vou fazer? Eu tenho essa pessoa aqui marcou uma reunião de 30 minutos ou uma hora comigo, o que que eu vou dizer? Você pode simplesmente mandar para ela uma estrutura, tipo, perguntas, né? O que que você acha que eu fiz de legal nesse sprint? O que que você acha que eu poderia melhorar? Sei lá, coisas assim. E aí eu acho que isso faz com que a recepção, o feedback seja melhor. Legal. Ana, vou trazer outra pergunta do Guilherme aqui. Ele falou assim: primeiro gostaria de dizer que você é uma inspiração para mim e para muita gente. Obrigado. De que maneira você continua buscando melhorar a comunicação e lidar com situações cada vez mais complexas? Tem algum exercício que você faz para isso? Então, eu tenho escutado bastante podcasts da área de psicologia. Acho que o que vem na minha cabeça é dois que eu escutei essa semana foram do Zencast. Um foi sobre comunicação não violenta e o outro foi sobre improvisação, que é super legal. Eu às vezes leio um pouco sobre comunicação não violenta. Eu participei de um workshop há muito tempo atrás. E eu simplesmente tenho tentado exercitar as coisas que eu tenho aprendido, ouvindo e lendo esporadicamente essas coisas. Tipo, não é algo que eu estou lendo sempre, mas eu converso com certa frequência com as pessoas que estão ao meu redor sobre situações, por exemplo. E essas discussões, tipo, ouvir o ponto de vista das outras pessoas também me ajudam bastante a refletir e a tentar melhorar. E assim, no Dados Abertos de Feira, por exemplo, eu tenho que me comunicar com várias pessoas. Então, eu uso como a minha oportunidade ali de, tipo, exercer a liderança técnica, a coordenação e tal, e tentar me comunicar da maneira que eu gostaria que alguém se comunicasse comigo, com a Ana que estava iniciando na programação, a Ana que sabe um pouco mais, a Ana que nunca tinha contribuído para Open Source, por exemplo. E aí, quando eu fico, né, tentando pensar ativamente sobre isso, tipo, poxa, como eu gostaria que as pessoas tivessem me tratado há tanto tempo atrás, nessa situação. Aí isso torna as coisas mais fáceis, sabe? Acho que, sei lá, ter esse objetivo de querer ser uma pessoa boa ajuda a gente a, tipo, ser melhor nas situações. É um ótimo objetivo. E eu acho que tem muita coisa que você lê, tipo, esse curso que você fez de comunicação não violenta, que também são processos que é a longo prazo, né? Você não precisa também Com ficar certeza. fazendo curso toda hora lendo, tipo, tem uma coisa que você leu e tem que ficar praticando anos, né? Com certeza, assim, não pirem um cabeção por aí, por isso, pelo amor de Deus. Assim, e tem que entender que isso leva muito tempo. Praticar isso no dia a dia, nossa, até internalizar isso e você, né, conseguir pôr em prática, demora. Então, e tá tudo bem também. Ô, Ana, só para você se sentir confortável, a gente tem tempo e tem muita pergunta. Tá tudo bem a gente seguir? Pode mandar, tô de boa, tô de boa. Você tem uma linguagem envolvente, eu acho que o pessoal consegue ficar até 10 horas da noite escutando você conversando. Ó, o Guile, eu tô lendo o usuário, eu imagino que seja Guilherme, ou algo do gênero, pergunta: fugindo um pouco do assunto comunicação, como você consegue administrar seu tempo dentre tantos projetos? Eu também tenho essa curiosidade. Vou somar aqui essa pergunta. Bastante essa pergunta é bastante simples. Tipo, eu tô desempregada, gente. No ano passado eu saí do emprego que eu tava, com o objetivo de ficar 2 meses no Brasil, tocando iniciativas de voluntárias e tal. Eu fui para a escola pública ensinar Python, comecei o Dados Abertos de Feira e tudo mais. Só que aí, né, veio a vida, e aí eu tive que ficar sem trabalhar esperando minha irmã ir para a cirurgia dela, né? Fazer a cirurgia dela e tal. E aí, enfim, coisas da vida, coisas da minha família e tudo, eu precisei ficar à disposição mais da minha família. Então, eu fiquei durante esse ano todo sem trabalhar, e agora eu estou aplicando para os processos seletivos. Por isso que eu tenho tempo, gente. Incrível. Eu tenho certeza que tá cheio de gente de olho aí. Érico Andrei tá te perguntando, o seu concidadão aí de Berlim, Ana Paula. Alô, Berlim. Ana, como lidar com as diferenças culturais e de idioma em termos de comunicação? Pensando na sua vida berliner, ele escreveu assim.
Ai, ai, essa é a minha luta todo dia, né? Mas eu lembro que uma vez, há algum tempo atrás, eu fui para um treinamento de desenvolvimento na Índia. E no meu time tinha um chinês. E naquela época, o meu inglês era muito pior. E, tipo, nossa, eu quase não falava nada. E eu estava desenvolvendo uma funcionalidade muito grande. E eu tinha que fazer um pull das alterações e depois puxar. Aí, no que eu fiz esse pull, deu vários conflitos. E por acaso eu acabei tipo apagando a parte do código do cara. Era muito iniciante. E aí esse cara ficou muito puto e ele veio para cima de mim assim, indignado, e tipo ele começou a me gritar e tal, e eu comecei a chorar de raiva e gritar com ele também, foi uma confusão. Mas o que que eu aprendi dessa situação, né? Tipo, ele não, primeiro que ele não estava entendendo o que eu estava falando. E segundo, o jeito dele falar, na verdade, não é que ele estava gritando efetivamente comigo, mas era o sotaque dele. E eu não sabia disso. Então, essa foi uma grande lição, porque depois que, né, os líderes dos times vieram e a gente conversou e tal, aí as pessoas me explicaram e tudo mais. Então, assim, o que eu faço hoje é tentar usar das perguntas de suporte para validar o que as pessoas entenderam o que eu quis dizer. Quando eu estou me comunicando numa situação mais complicada. E eu tento, quer dizer, eu tentava, né, na última empresa que eu estava aqui, fazer o feedback com os meus pares também, para poder perguntar como é que estava e tudo. Mas assim, não é fácil, né? A gente sempre tem esses desafios tentando conciliar essas diferenças culturais. Principalmente num país que é super diferente do Brasil, que não é essa coisa de tipo, nossa, somos seus amigos, vamos nos abraçar e sair juntos e tudo mais. Mas assim, lembrando de outra situação, sobre o uso de vírgula, por exemplo, em e-mails em inglês. Eu achava que era normal, tipo, oi, bom dia, sei lá. E aí uma australiana falou comigo que quando eu colocava vírgula, parecia que eu tava sendo, tipo, irônica, enfática demais, tipo, sei lá, oi. Uma coisa assim, sabe? E, tipo, seria uma coisa que eu não queria descobrir sozinha, né? Mas eu perguntei a ela, perguntei com aquela chave, e aí ela acabou me dando esse feedback. Então, não tem muito pra onde correr. A gente precisa se comunicar e perguntar às pessoas, tentar se conectar com elas para que elas ajudem. É, eu tive uma lição esses dias, olha só, na Python Brasil eu vou falar isso. Esses dias eu cancelei o Guido Van Russa porque eu traduzi erroneamente uma palavra de um tweet dele, fiquei revoltado. Não é possível. Aí eu comentei com um grupo de amigos e a galera, Mário, você traduziu errado que o cara escreveu. Aí eu fiquei tipo um bom Ainda bem, né? cachorrinho depois. Foi ok. Aí eu falei, agora não, eu vou ter que. Nunca mais eu saio esbravejando, assim, já foi outra lição de comunicação. É. A de Lua, a pessoa de Lua aqui está perguntando, falou que vai abrir uma empresa, inclusive, tá? Ela falou que vai abrir uma empresa e vai te contratar. Só tem que abrir ela, esperar abrir o regulamentar o CNPJ aí. Qual situação que você precisou enfrentar e foi mais difícil aplicar tudo que você tem aprendido? E por quê? Pergunta difícil. Caramba, difícil mesmo. Olha, teve. Assim, essa situação com o chinês que eu contei agora, eu acho que ele tá nas minhas top situações difíceis aí. Mas no ano passado, eu tava colaborando num projeto open source para o meu trabalho. E o meu chefe escreveu um comentário muito ruim para mim no Code Review. E ele foi muito grosso, muito, muito grosso. E eu estava viajando, né, e eu acabei recebendo um e-mail, né? E aí eu fiquei muito puta, aquilo estragou o meu dia, assim. E aí, tipo, eu respondi na mesma hora, o que veio na cabeça, tipo, vum, eu mandei. E eu fiquei muito, muito chateada. E acho que essa foi uma das situações mais difíceis, assim, para mim, de que eu consigo lembrar recentemente. Porque a pessoa estava numa posição de poder. Eu me sinto desconfortável, tipo, falando inglês. Eu sempre fico muito insegura. Então, tipo, até na hora de discutir eu fico puta porque, tipo, caramba, eu queria discutir em português. E aí, tipo, gerou toda aquela situação de ainda ser um comentário público num projeto open source.
sendo que eu tinha feito o que eu acreditava ser o melhor. Então, e eu achei que estava muito bom, na real. Eu acho que essa foi a pior parte. A gente fica ali, caramba, eu achei que estava tão massa. E aí, quando eu voltei de viagem, minha sorte é que eu tinha uma viagem, né, no meio do caminho, mas quando eu voltei de viagem, uma moça do meu time veio falar comigo, e ela falou assim, ó, a gente deu feedback para essa pessoa e ele já reconheceu que tá errado, não vai fazer mais isso e tal, não sei o quê. E aquilo foi massa, sabe? Porque apesar de não ter sido eu diretamente que resolvi a situação, foi muito bom ter sentido que alguém tomou partido e sentiu a minha dor. E lutou por mim, tipo, foi dizer pro cara, tipo, véi, isso aqui é simplesmente inaceitável. Não é assim que você fala com uma pessoa que tá no seu time, muito menos uma pessoa que, tipo, tá sendo liderada por você. E eu tive a oportunidade de conversar com ele, e, tipo, eu falei exatamente como ele fez que eu me sentisse, tipo, eu quando fico nervosa, eu fico logo com aquele nó na garganta e a vontade de chorar, sabe? E aí me deu vontade logo de chorar e dar um murro na mesa, tipo, fiquei muito puta. Mas eu tentei simplesmente respirar fundo e, tipo, falar, ó, quando você fez esse tipo de comentário, eu me senti dessa forma, você fez com que eu sentisse que o meu trabalho não valia a pena e tudo, nananã. E a conclusão foi, o motivo da discussão foi uma falha de comunicação. Eu não tinha entendido como era para ser feito e ele não tinha entendido a ideia que eu tinha proposto quando a gente estava discutindo que era para ser implementado. E aí gerou isso tudo, né? Sem necessidade. Uau, muito situação difícil, mas eu gostei disso que você falou de colocar para a pessoa o sentimento, né, que foi gerado. Acho que isso é forçar a empatia, né? É, porque se a gente pega e, tipo, vai para um lugar onde a gente tipo, tenta dar uma indireta, tenta ser sarcástico, tenta ser, sei lá, engolir aquilo, a gente não passa para outra responsabilidade que ele tem sobre como a gente está se sentindo, né? Sim. Ana, eu tenho uma pergunta muito relevante aqui da Thaís e Ana, nossa outra keynote também. Ela diz assim: Ana, obrigada pela palestra, você é uma inspiração. Gostaria das suas principais dicas para ser honesta e direta, sem parecer prepotente na comunicação, como você tem sido nessa palestra. Obrigada, Thaís. Então, o que eu tento fazer é tipo dar o crédito às pessoas ao que elas merecem, sabe? Se o trabalho foi coletivo, é tipo nós fizemos. Se foi eu que fiz, beleza, eu posso simplesmente dizer que foi eu que fiz, mas simplesmente dar às pessoas o crédito que elas têm, que elas merecem. Acho que quando a gente tenta exercitar isso, de ter um pouco de humildade, o que é bem é mais complicado, né, para o ego do desenvolvedor. Quando a gente tenta exercitar isso e todos os dias, não só quando a gente está palestrando, né, mas na nossa comunicação e como a gente trata as pessoas, isso acaba saindo de maneira melhor, vai sair em todas as nossas atitudes também. Acho que é mais ou menos isso. Muito, muito incrível. Bom, eu queria te fazer uma pergunta agora minha. Sou super privilegiado aqui de ser roxa e a pessoa usa os privilégios, né? Eu não é um privilégio invisível, gente. Eu tenho ciência que eu sou uma pessoa privilegiada. Você citou. Meu Deus, esqueci o nome do grande cientista que você citou, da teoria de tudo. Agora no final, seu último slide. Stephen O Hawking. do Steve Hawking, É isso. isso, lembrei a tempo. Ele falou da necessidade de a gente continuar conversando. E é um alerta, assim, aí tem toda essa polarização acontecendo. Você falou a questão dos microfones estarem ligados e os fones não, os notebooks, né? Como você enxerga essa contradição? Você falou ali dos 8 milhões de Pythonistas. Eu estou partindo da premissa que tem uma comunidade crescente open source. Eu queria dizer se você concorda com isso também, porque eu não sei se é uma visão sua. E, ao mesmo tempo, essa polarização extrema, devido até a algoritmos de redes sociais e tudo isso que a gente vem discutindo, pessoas com muito mais propriedade falaram sobre isso.
E parece um paradoxo, né, Ana? Porque ao mesmo tempo tem uma comunidade, um potencial de contribuição muito intenso e também uma onda de as pessoas não se conversarem, ser tóxicas, né? Como é que você enxerga isso? Você vê que em algum momento vai se equilibrar? Como é que você enxerga essa situação? Difícil, bem difícil. Olha, eu vou ser bem sincera, assim, logo durante as eleições de 2018, para mim foi muito difícil me comunicar com pessoas que tinham uma posição política diferente de mim. E assim, eu bati o recorde, eu só briguei com uma pessoa nas eleições, com o meu pai. Uau, tá ótimo. Mas assim, eu fiquei com muita raiva das posições, das fake news, de tudo, sabe? E sei lá, aquele sentimento foi uma coisa que só ficou dentro de mim. E tipo, o outro tá ali, tá de boa, seguindo a vida dele. E tipo, aquilo só tava me consumindo, né? E aí, assim, em relação ao meu pai especificamente, eu passei muito tempo, tipo, refletindo no que eu ia conversar com ele, né? Porque eu queria ter essa conversa, eu queria dizer para ele como eu tava me sentindo, eu queria falar com ele sobre, sei lá, sobre as contradições, sobre tudo, né? Que tinha acontecido naquele ano. E, tipo, quando eu tive a oportunidade de conversar com ele, eu anotei tudo que eu queria conversar com ele. E simplesmente foi um fiasco, assim, foi uma merda, a gente não conseguiu conversar direito. E não foi porque ele não estava disposto a ouvir. Foi porque, tipo, eu tinha tanta coisa para falar, eu tinha guardado tanta coisa que, sei lá, não fazia mais sentido, não cabia mais aquela discussão acontecendo naquele momento. Aí no início, né, no meio desse ano, eu fui para o Brasil. E a gente teve uma oportunidade de conversar com mais calma depois que o tempo passou, sabe? E a gente continuou discordando a respeito das coisas. Só que hoje eu estou numa posição, depois do tempo ter passado e a situação ter esfriado, e de ter acontecido mesmo com ele, que a gente consegue se comunicar melhor. E hoje eu amadureci um tico e tipo, eu consigo entender que, cara, realmente tem opiniões que a gente não vai mudar. E tipo, eu posso mudar de opinião e tipo, ter a mesma opinião que ele amanhã e tipo, tá tudo bem também. Tem outras coisas que unem a gente. A gente tem que focar nas coisas que unem a gente, no que faz a gente, no que dá liga ali. E assim, eu não faço a menor ideia se essa polarização vai acabar, mas eu acho que a gente precisa seriamente investir em como a gente consegue conversar com as pessoas que tem opiniões simplesmente extremamente diferentes da gente. E como a gente consegue ficar bem com isso também, sabe? E para mim é um desafio muito grande. Tipo, eu tenho muita dificuldade, tipo, conseguir quebrar essa barreira, esse preconceito, essa dificuldade, né? Que essa polarização, principalmente no Brasil, acabou criando. E você falou de uma relação próxima, essa coisa de comunidade, né? As comunidades que são as famílias, a comunidade no qual a gente vive, os vizinhos, a Python Brasil, às vezes são bolhas também, porque a gente chega na Python Brasil e tem um senso, tem uma conformidade social, né? A gente se conforma que, não, agora eu entrei na Python Brasil, agora eu sou uma pessoa super cordial e eu sou extremamente altruísta. Existe essa conformidade, às vezes em outros ambientes a gente às vezes assume ou relaxa mais, né, na comunicação. E enfim, a gente tem que tentar praticar isso mesmo. Eu acho que a Thaís trouxe responsabilidade para nós e você está trazendo também no seu keynote, né? A gente que está tendo, vamos dizer assim, a percepção desse problema de comunicação, a gente vai ter que tentar resolver, né? Ser proativo, porque a gente já identificou. Bom, Ana, eu queria te agradecer demais. A gente ficou conversando no papo aqui, daqui a pouco vai virar a mesa de bar, o pessoal está comentando aqui, tá legal, estão gostando de nos ouvir. Mas assim, eu queria só realmente fazer o papel de agradecimento. Eu queria te dizer que tudo isso que você passou, você se mostrou uma pessoa extremamente altruísta. Eu sou uma pessoa que sou muito beneficiado pelo seu trabalho, né, na condição que eu estou ali na Openology. Eu estava brincando ontem com a Fernanda, que é minha chefe, né? Minha chefe, Fernanda, a diretora da OpenAudio. Eu falei, Fernanda, eu acho que vou virar estagiário da Ana Paula. Sou coordenador do projeto, mas eu acho que eu vou virar estagiário dela, que ela entende mais, muito mais do projeto do que eu. E você é essa pessoa incrível. Eu acho que você é uma prova de que uma pessoa junto com a rede pode mudar, assim, a realidade das democracias,
trazer o debate, a conversa, o amor pelas pessoas, e você está fazendo isso tudo de uma forma muito incrível. Eu tenho certeza que você vai se organizar. Eu super acho que também não vai acabar sua contribuição mesmo depois que você voltar para o mercado de trabalho. Eu acho que você é uma pessoa que está aí sempre... Eu não aceito a vaga. Então é isso, Ana. Muito obrigado pelo seu keynote, tá? Parabéns, arrasou, mandou muito bem e ficou para a história. Eu vou pedir para as pessoas ficarem nesse link. Vai continuar disponível, porque a Python Brasil vai usar esse link do keynote da Ana para fazer o encerramento. Então, o encerramento vai ser nesse mesmo... a gente vai sair da tela, vai ficar a musiquinha tocando, e depois, às 21h10, vai iniciar o encerramento da Python Brasil 2020, né, essa parte de palestras, lembrando que a gente tem um final de semana de sprints e tutoriais. E é isso, deixar um espacinho para a Ana se despedir do seu público e a gente sai. É isso, gente. Obrigada pelas perguntas, obrigada por terem sextado comigo hoje, ficado aqui até agora. Para mim é um privilégio, assim, eu não tenho palavras para agradecer a vocês por essa chance de estar aqui compartilhando as minhas reflexões. E eu queria dizer que, tipo, tudo isso é possível porque a gente tem uma comunidade que é muito massa, uma comunidade que é amigável, uma comunidade que está tentando ser o seu melhor sempre. E eu estou simplesmente à disposição de vocês. Obrigada aí por tudo. Obrigado você. Corrigindo, não é 21h10, vai retornar agora, daqui a pouquinho, 20h10 da noite. 20h10, corrigindo aí o encerramento da Python Brasil. Beijo para todo mundo e até mais.